Salve, meus queridos colecionadores! Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Antes da gente entrar no tema em específico sobre o sistema de nutrição aplicado aqui para as minhas plantas de coleção, vamos tirar algumas dúvidas aí. Primeira referência que eu trago aqui são os Anthuriums. Anthurium é uma boa referência para falar de sistema de nutrição? Então, bora lá voltar um pouquinho alguns anos atrás aí. Anthuriums fazem parte da família Aracea. A gente sabe então que tem aí Philodendron, Alocasia, Colocasia, Aglaonema, Monstera, Cercestes, Thaumatophyllum e enfim, muitos outros gêneros aí que compõem a família Aracea. De todos esses gêneros, é possível dizer que boa parte das espécies de Anthurium, principalmente Anthuriums exóticos, eles têm um grau de dificuldade um pouco maior aí para o seu cultivo. Ou seja, é em geral mais difícil cultivar Anthurium do que Philodendron, por exemplo. E eu tô falando basicamente isso porque esse sistema de nutrição que eu vou apresentar para vocês funciona aí para a maioria das variedades e espécies de plantas? Sim. Partindo do pressuposto que os Anthuriums são plantas em geral, as espécies são plantas em geral mais difíceis de cultivo, se dá certo com o Anthurium este sistema de nutrição, muito provavelmente dará aí para plantas de mais fácil cultivo. Então são plantinhas mais difíceis de cuidar, eu ofereço um tipo de nutrição para elas, funciona bem, supostamente, em geral, vai funcionar bem aí para outras variedades e espécies também. Assim, eu estou considerando que o meu cultivo atual, muito focado em Anthuriums, ele é uma boa referência aí, média, para outras variedades de plantas que ocasionalmente você tem aí na sua coleção. Inclusive, é bom dizer que eu aplico esse mesmo sistema de nutrição em outras espécies aqui, Philodendrons, aglaonemas, monsteras, begônias, peperômias, samambaias. Segundo ponto para a gente considerar, o sistema de nutrição, por mais eficiente que ele seja, ele não vai entregar resultado se a gente não tiver outros atributos no cultivo. Em outras palavras, se a gente não considerar os demais fatores climáticos importantes para a qualidade de desenvolvimento das plantas, de nada vai adiantar uma nutrição eficiente. Quais são esses fatores? Primeiro, iluminação. Em linhas gerais, a iluminação é uma fonte de energia para que a maquininha das plantas funcione. A partir dos cloroplastos, que são pequenos elementos que compõem folhas, caules, pecíolos, as partes verdes das plantas, os cloroplastos estão captando constantemente aqui a iluminação e dependendo da intensidade e da qualidade dessa luz, a planta vai ativar mais a maquininha ou menos. O segundo fator é umidade. No caso dos Anthuriums, em geral, boa parte deles, o fator umidade é bastante influente, não só para Anthuriums, como outras espécies aí, mas o nosso referencial aqui tem sido Anthuriums. Umidade que começa aí em 70%, aumenta para 80%, às vezes 95%. A gente fala aí de um mínimo ideal de 70% até 95%, 99% de umidade oferecido a elas. A grande parte aí das espécies ou variedades híbridas, por exemplo, vão curtir muito mais esta umidade alta. Em linhas gerais, a umidade alta contribui para o vigor das folhagens, evita ressecamento e as plantas ficam mais lubrificadas. Uma folhinha mais nova que esteja expandindo lá vai ter muito mais conforto para se soltar do catáfilo, das estruturas que a protegem inicialmente, e essa umidade contribui diretamente para o embelezamento das folhas. É mais ou menos como a nossa pele, em períodos muito secos, fica estranho, desconfortável, ressecado, a aparência não fica tão legal assim. Em linhas gerais, para o interesse do colecionador, a umidade então vai trabalhar na parte do vigor, beleza e facilidade do desenvolvimento.
a planta vai ficar mais à vontade para crescer. Fator temperatura está muito relacionado ao fator nutrição. A temperatura alta para grande parte aí das aráceas e, consequentemente, os anthuriums, faz com que o metabolismo fique mais acelerado. E quanto mais acelerado é o metabolismo, mais ele tem vontade de repor os nutrientes. A pessoa, a planta, está consumindo mais os nutrientes do organismo, porque o metabolismo está mais acelerado, a fome vem antes e busca-se nutrição mais aceleradamente, num fluxo aí constante. Quando abaixa a temperatura, 16, 15, 14, o metabolismo da planta diminui e aí diretamente ela busca por nutrição com mais vagar, mais devagarzinho. Por isso eu falo que temperatura e nutrição estão muito, muito correlacionadas. O quarto fator é importante também, também diretamente relacionado ao sistema de nutrição, que é o tipo de substrato. Substrato que vai desde os componentes da serrapilheira, as partículas, as partes que compõem a serrapilheira, até os insumos adaptados hoje em dia, como casca de arroz carbonizada, perlita, vermiculita, turfa de esfagno, carvão, casca de pinos, chips de coco, argila expandida. A gente tem aí uma variedade de insumos para compor o nosso substrato leve, aerado, poroso e predominantemente inerte. Ou seja, depois de anos de Fly Channel e um pouco mais como colecionador de plantas, e não mero jardim com plantas, colecionador de plantas, eu notei que o substrato mais inerte, somado a um sistema de nutrição eficiente, é melhor, favorece, aperfeiçoa o meu cultivo. Então eu tenho praticado aqui um substrato muito mais inerte hoje, leve, poroso, do que antigamente. Antigamente eu trazia mais matéria orgânica para o substrato, facilitava aí a nutrição, já que a matéria orgânica já está liberando aí um volume de nutrição, adubo. Só que hoje eu vejo que é mais eficiente manter o substrato mais inerte, mais leve, mais fácil para que mecanicamente as raízes encontrem caminhos para se esparramar, associado a um sistema de nutrição eficiente e constante. Então, partindo agora para o sistema de nutrição das minhas plantinhas, é uma referência pautada em anthuriums, cujas espécies em geral são mais desafiadoras aí quando o assunto é arácia. E é bom dizer que esse sistema de nutrição é muito adequado para as aráceas, fundamentalmente anthuriums, mas pode sim ser aplicado ou adaptado a outros grupos aí, orquídeas, suculentas, quiçá, samambaias e enfim. Existem muitos grupos aí que abrangem as áreas climáticas semelhantes aos dos anthurium. Em 2018, quando eu comecei a minha coleção de plantas, que é diferente de ter plantas em jardim, eu entendia que menos é mais. Naquele tempo, muita gente matava as plantas por excesso de adubo ou por excesso de rega. Em 2019, quando já existia os jardineiros urbanos, o Instagreen, muita gente já me recorria e era notável que as pessoas matavam muito as plantas por rega e por excesso de adubação. E depois, quando veio a pandemia, então, essa incidência de mortes por causa de rega excessiva ou adubação excessiva quintuplicou, assim, ficou uma coisa bem caótica. Muito mais pessoas encontrando no consumo de plantas um alívio lá para a clausura da pandemia e muita gente presa nesse contexto dentro de casa, regando demais e adubando demais suas plantinhas. Então eu tinha uma ideia, com essas referências e com as minhas pesquisas, que muito adubo fazia mal para as plantas, menos era mais. 4 anos depois se passaram, estamos aqui em 2024, mais de 4 anos se passaram. E aí que eu ganhei uma independência um pouco desses mitos, desses estigmas, dessas formas aí de se cultivar,
descobrir, por exemplo, que com substrato mais inerte, manter os fundinhos aqui das bacias, dos pratinhos, com água é muito interessante, é muito eficiente, principalmente em temperaturas de primavera e verão, e fui buscar com mais autonomia, principalmente a partir de começo de 2023, uma autonomia para o meu próprio sistema de nutrição que eu vou apresentar agora para vocês. Existe um sistema de nutrição ideal? Não existe. Existem referências aí e existem composições feitas aí por diversos colecionadores, e a base essencial, primordial para a gente entender como nutrir bem as nossas plantas é a lógica da planta, é a lógica da estrutura, da maquininha que é a planta. Assim como o ser humano, assim como qualquer ser vivo que se movimente mais lentamente como as plantas, ou que se movimente mais rapidamente como um twister, a gente precisa mandar para dentro, ou pelo menos oferecer, a partir dos meios que ela tem para se nutrir, os elementos essenciais aí, os nutrientes, os sais minerais. Então é por isso, inclusive, que eu tenho adotado mais o termo sistema de nutrição, nutrição da planta, e não adubação e fertilização, porque a ideia da nutrição é muito mais clara para a gente, é muito mais claro para nós próprios seres humanos. Então é mais legal a gente falar nutrição, porque a gente lembra com mais facilidade para que serve realmente adubo e fertilizante. A cultura de nutrição entre os brasileiros que têm plantas, que podem ser ou não colecionadores, ainda é bastante incipiente aqui no Brasil. Muita gente aí entende que uma terrinha legal, mais um humus de minhoca, meio que já resolve. Existe uma questão de custos, obviamente, mas existe também uma questão de cultura. No conhecido e reconhecido quintal da vovó, espalhado aí Brasil afora, elas têm o hábito, a cultura de pouca adubação, adubação mais natural, restinho lá de cascas de legumes, verduras, humus de minhoca. E essa cultura, que não está errada, é bom dizer, que está tudo certo, ela vem se preservando aí há décadas, se bobear séculos. E a ideia de a gente trazer para o universo de colecionismo insumos especializados é algo muito recente no Brasil. Já rola lá uma década, em torno de uma década na Europa, mais ou menos nesse mesmo período nos Estados Unidos, entre colecionadores. E aqui aos pouquinhos a gente vem trazendo essa ideia de produtos realmente especializados entrando aqui no nosso cultivo. O sistema de nutrição oferecido aqui para as minhas plantas, especificamente aqui os Anthuriums, é composto por três carinhas. Dois deles são de lenta liberação e lenta absorção. Ou seja, são elementos aí que ficam sobre o substrato, são grãos ou pó que eu deposito aqui sobre o substrato. E à medida que a umidade vai agindo sobre esses elementos, devagarzinho vai soltando e devagarzinho as plantas vão absorvendo a partir das raízes. Eu estou falando então de um macronutriente. No caso aqui é um cote, são as bolinhas, para quem nunca viu o cote. São grãozinhos redondinhos, bolinhas mesmo. Tem umas duas cores, mais ou menos, e ele é um NPK, um macronutriente, no caso aqui 15, 9, 12. Poderia ser o famigerado 10, 10, 10? Com certeza, tá? No caso aqui eu testei, resolvi testar o 15, 9, 12. 15 porções de nitrogênio para 9 de fósforo para 12 de potássio. Essa mais ou menos a relação. Parece aqui que tem um ou outro micronutriente, mas essencialmente ele é um NPK de lenta liberação e lenta absorção. Estou frisando lenta absorção e lenta liberação porque é diferente do líquido, o NPK líquido. O NPK líquido, se você regar aqui, a absorção é mais imediata e a dispersão
Ou seja, o que você vai despender lá e vai vazar para fora do vaso também é mais rápida. Aqui a gente está falando então de um processo lento, acompanhado do NPK 15912 101010, lenta liberação e absorção. Eu tenho utilizado Bokashi. Qual que é a função de Bokashi? Micronutrição. Me perguntaram aí que marca que eu utilizo de Bokashi. Eu vario muito, porque essencialmente o Bokashi tem a mesma composição aí. As marcas em geral, Biomix, Forte, tem muitas outras marcas aí, entregam para nós mais ou menos a mesma composição, cuja finalidade é o quê? Você polvilha aí sobre o vaso, vai entregar também o quê? Processo lento, porque o Bokashi em si, ele não é nutriente. Ele vai criar um contexto lá, uma situação muito confortável e agradável e nutritiva para as bactérias naturais que compõem aqui os insumos. Essas bactérias vão se alimentar do Bokashi e a partir do cocozinho, das quebras, das moléculas, elas vão liberar os micronutrientes. Em geral aí, a turma que aconselha e dá dicas sobre adubação, eles falam menos de Bokashi, falam muito mais dos macronutrientes, nitrogênio, fósforo e potássio, NPK. Contudo, assistindo inclusive palestra muito, muito relevante lá no Plantarum, naquela ocasião que eu palestrei também, um especialista em adubo, um engenheiro agrônomo, especialista em produção de fertilizantes e adubos, deixou bastante claro o quanto é importante a micronutrição para as nossas plantas, desde a parte de proteção, equilíbrio do metabolismo, desenvolvimento das raízes, proteção e estruturação das lâminas foliares, sistema de imunidade, enfim. Os micronutrientes, eles vão pegar detalhes, muitos detalhes importantes, em trabalho conjunto com os macronutrientes para garantir o quê? Três desenvolvimentos importantes e principais. O macronutriente cuida do geral e os micronutrientes cuidam do específico. Da folha, lâmina foliar, fase vegetativa, crescimento, desenvolvimento, formação, das raízes e da inflorescência, floração barra frutificação. Se você aí tem plantas que vão gerar frutos comestíveis, micronutrição é essencial, essencial. E para falar a verdade, aqui na minha experiência, no empirismo, meses e meses aqui, com esta tríade, o micronutriente muda bastante o desenvolvimento das nossas plantas. E estou falando de novo de referências Anthuriums, que são aí mais chatinhos em relação às demais Aracea numa média. Primeiro item da tríade, um NPK, no caso 15912. Segundo elemento da tríade, um Bokashi. Macronutriente, micronutriente somados, ambos de lenta liberação e absorção sobre o solo. O que eu faço? Eu pego um terceiro potinho, mais ou menos como esse, misturo um pouco dos dois e vou salpicando aqui com alguma periodicidade. Qual que é a periodicidade em períodos quentes? E esses períodos quentes podem ser na primavera, no outono e no inverno, 10 dias aí. Se você vai ver aí no outono ou no inverno que se aproximam, que você vai ter aí de 10 a 15 dias seguidos de alta temperatura, ou seja, 20 graus para cima, vale a pena nos primeiros dias já salpicar mais. 15 dias é um período razoável aí para o metabolismo das plantas acelerarem mais, mesmo em períodos tidos como frios, outono e inverno, pelo menos aqui em São Paulo. Em períodos quentes, eu salpico aqui com esses dois itens misturados no máximo de 3 em 3 meses. Em geral, uma vez por mês, tá? Disse que o cote aí sustenta de 3 em 3 meses, mas eu salpico uma vez por mês numa média e dou uma calibrada em todos os substratos aqui sobre os substratos, tá certo? E aí que para completar o trio, a tríade, um elemento muito, muito importante, eu brinco que é a cereja ou morango do sorvete, do bolo. Monstera Lab, tá?
Ele é um composto aqui de 15 matérias-primas, tem um cheirinho bastante agradável, e em torno de uma vez por semana, a não ser que seja com dengue, mas em torno de uma vez por semana, eu borrifo em todas as estruturas que tiverem partes verdes. Aplico nos períodos mais frios do dia, porque os estômatos vão estar mais abertos. Estômatos, para a gente fazer uma analogia, como se fossem os nossos poros. Os poros vão estar mais abertos e mais receptivos à nutrição a partir da estrutura toda. Não digo nem só foliar, é foliar frente e verso. É onde a gente encontrar parte verde na planta. Caules, pecíolos. E este cara aqui, diferente dos dois elementos anteriores, este cara é absorvido de 2 a 4 horas após a aplicação, ou seja, é instantâneo, é imediato. Se tiver faltando algum composto lá, ou a lenta liberação está um pouco atrasada aí em algum elemento micro ou macro, o Monstera Lab, que é micro e macro, vai entregar na hora para a planta. A planta é um ser vivo com uma engenharia bastante inteligente. As raízes procuram efetivamente o que precisa, os estômatos absorvem realmente o que precisa. Eu vou trazer mais detalhe aí sobre a parte da inteligência que existe na construção, na engenharia da planta, em outros episódios aí, com base nos livros, nas obras do Stefano Mancuso. É muito, muito legal o quanto este ser vivo aqui, ele tem uma engenharia, uma construção por trás aí muito, muito incrível. Mas voltando aqui para o tema, com esta tríade aqui, Monstera Lab, Koch e Bokash, eu componho aqui o meu sistema de nutrição. No meu caso, um plus, um acréscimo importante que eu tenho aqui é a necessidade de estimular o desenvolvimento de inflorescências. E os principais elementos aqui que estimulam o desenvolvimento de inflorescência é o Bokashi e é o Monstera Lab, tá? Esses dois carinhas juntos aqui, Bokashi e Monstera Lab, têm trazido para mim inflorescência constantemente, seja em estufas, seja neste ambiente aqui onde eu concentro boa parte das espécies mais importantes atualmente, para o Fly Channel, para os jardineiros urbanos. E depois de um ano de testes compulsórios aí, constantes, desde o projeto piloto do Monstera Lab, quem me acompanha aí viu o potinho que eu utilizava de Monstera Lab, o desenvolvimento de inflorescência tem sido magnífico, literalmente magnífico, muito constante em diversas espécies. O indivíduo pequeno ainda se torna apto a desenvolver inflorescência, ele é estimulado, ele encontra lá a base de nutrição suficiente para despertar a inflorescência, tá? Faz exatamente um ano que eu trouxe pela primeira vez essa muda do Anthurium papillilaminum a mais, produzida diretamente pelo Scott Cohen. Era uma mudica minúscula. As folhinhas iniciais aqui, algumas eu arranquei porque amarelou. É uma mudinha bem pequena, mais ou menos como essa aqui. Há um ano atrás, este carinha estava deste tamanho, tá? Apenas de referência. Esse papillilaminum é muito legal, inclusive. Para uma próxima oportunidade de conteúdo aí. Então esse a mais, vejam só. Com esse sistema de nutrição, Koch mais Bokashi no substrato, Monstera Lab com periodicidade aí semanal ou próximo disso. Olha o tamanhão que ficou, olha a estrutura de caule, olha a condição que a umidade alta traz para o desenvolvimento de raiz aérea, tá? São raízes ultra saudáveis já com capilarização. Isso aqui é resultado de umidade alta, então além do embelezamento, do vigor das folhagens, você vai oferecer aí um ambiente muito aprazível e muito favorável para que as plantas que têm raízes aéreas liberem as liberem, tá? E enfim, esse indivíduo que acabou de se tornar um jovenzinho, saiu daquela fase infantil
cuja lâmina foliar anterior sai da base do pecíolo e começa a sair a partir do próprio catáfilo, liberou uma inflorescência. Uma inflorescência jovem, de porte ainda bem pequeno, mas que já dá para se trabalhar polinização self ou híbridos, tá? E isso é resultado essencialmente do bokashi e de Monstera Lab. Se eu estivesse aplicando aqui só NPK eficiente, seja líquido, seja de lenta liberação, o estímulo para a inflorescência não seria entregue aqui o suficiente. Eu sei que bokashi e Monstera Lab integrados está trazendo esse tipo de desenvolvimento. Então, neste pequeno exemplo, cujo porte há um ano atrás exatamente era este, a gente tem aqui crescimento vegetativo, raízes, eu posso dizer que além das raízes aéreas aqui visíveis, aptas para absorção aí de nutrientes por causa da capilaridade, está cheio de pelinho, eu posso dizer que esse pote está pequeno já. Eu aperto aqui do lado, eu sinto assim meio duro, que é raiz enovelando aqui já. A qualquer momento eu posso trocar de vaso aqui no caso, de pote, tá certo? Um outro exemplo aqui. Neste caso aqui, há menos de um ano atrás, estava deste tamanho. Uma boa referência, porque as mudinhas médias chegam mais ou menos neste porte, tá? E aí, neste período, há menos de um ano, este indivíduo aqui, ele trifurcou, tá? Nasceu três gemas, uma dessas gemas já foi para membro do Flight Channel. Na época, uma mudinha estava bem pequenininha. Neste caso, fica bem visível a felicidade das raízes aqui, envolvendo o pote. O pote transparente nos dá essa condição visível aqui. Os dois carinhas que ficaram, que eu não cortei, estão aqui crescendo em concomitância, estão crescendo juntos aqui. São dois caules, a gente tem essa estrutura e a gente tem essa estrutura. Vejam só o vigor da folhagem. É um cara aqui que acaba requerindo bastante energia. Procuram aí por um caldo de nutrição, porque são literalmente duas plantas em uma, né? Raízes aéreas super desenvolvidas a partir do estímulo da umidade alta e um vigor super interessante. Já é um indivíduo super selecionado, né? Eu passei uns belos 40 minutos lá no meio das mudinhas disponíveis à época lá no sítio E-Jardim, certo? Escolhi lá um indivíduo com mais antocianina e que hoje tem trazido folhas mais alongadas também. Possivelmente uma progenia, ou seja, uma genética anterior aí ao Fort Sherman, que gerou o Fort Sherman. Isso aqui então é resultado também desta composição de fatores climáticos citados no começo do episódio, mais este trio, esta tríade, dois itens de lenta liberação e absorção sobre o solo e Monstera Lab com uma boa periodicidade aí semanal. Nos períodos mais frios, é interessante também reduzir aí as doses de Monstera Lab. Eu não tive a oportunidade de testar em dias muito frios. Quando Monstera Lab chegou, o nosso inverno já estava mais ou menos no inverno do ano passado. Se a gente teve três dias aí mais frios, foram muitos dias. E se este ano, outono e inverno, seguir essa tendência de ficar com dias mais quentes, eu vou manter a mesma frequência de utilização dos adubos, tá? É questão aí de ficar atento, olhar mesmo para o relógio, para a previsão do tempo. Dias frios e dias quentes, a previsão acerta muito mais do que períodos de chuva. Então, se o assunto é coleção, plantas de coleção, que é o meu caso, que é o caso que eu levo a vocês copiosamente, olhar para a previsão do tempo pode fazer parte, olhar para o sistema de nutrição pode fazer parte,
olhar para o sistema de iluminação, a temperatura, os ambientes possíveis que a gente pode construir aí para plantas de coleção também fazem parte, se você tiver esse interesse, tá? Se você quiser esses tipos de resultados. Vamos trazer mais resultados aí rapidamente para vocês. Há menos de um ano atrás, há 11 meses atrás, escarinhas eram duas plântulas. Mais ou menos com esse porte aqui. No caso, eles tinham duas folhinhas. Então, em 11 meses, de um carinha com essa aparência, com duas folhinhas no caso, chegamos neste indivíduo aqui, que vem apresentado aí as formas de Carla Black, né? Um aperfeiçoamento genético já de duas variações da mesma espécie. Aqui a gente vai ter corte, bocage no substrato e aplicação de Monstera Lab. Anthurium papillilaminum tropicalia. Este cara aqui me deu um super trabalho no começo, porque era um toquinho assim que estava bem toco, literalmente toco. Começou aqui na estufa úmida, não se desenvolveu, coloquei na caixa de umidade e aí foi. E a partir de lá, naquele mesmo período, inclusive, eu estava integrando na tríade aqui no trio Monstera Lab, tá? Então olha só, é uma planta que está com porte relativamente pequeno, inclusive isso me leva a crer que possa ser o Antolac, o Anthurium papillilaminum tropicalia, talvez seja o Antolac ou uma espécie ainda não descrita, por diversas características aí que eu tenho mostrado em episódios anteriores, de presença de antocianina mais expressiva no pedúnculo, da forma diferente que a fruticação vai se desenvolvendo. Isso aqui é muito diferente de um papillilaminum em geral aí, as variações de papillilaminum, o jeitão que vai se formando a frutificação. Enfim, esse cara aqui, há menos de um ano também, era um toco. E a partir deste uso de Monstera Lab, lançou muitas lâminas foliares e tal, está desenvolvendo essa última ainda em expansão. Estou com essa inflorescência com pólen, antese masculina, pólen e frutificação ao mesmo tempo. Troquei de vaso, inclusive, nessa estrutura, nesse período quente, e nada impactou no indivíduo em si, tá? Está trazendo uma outra inflorescência aqui, visível. Deixa eu tentar mostrar aqui para vocês. A gente tem aqui, ó, uma outra inflorescência nascendo da base do pecíolo dessa lâmina foliar mais nova. Enfim, é esta produtividade, crescimento vegetativo, ao mesmo tempo de liberação de inflorescência. E notem que a nova lâmina foliar dividiu energia, obviamente, com essa inflorescência aqui, com a nova que está vindo aqui, está dividindo energia, mas cresceu, é a maior folha em relação às anteriores, tá? Então, sistema radicular também está bem firme e forte, está bem saudável. E aqui a gente tem também, sobre o substrato, cote mais bocage de lenta liberação e absorção e Monstera Lab periodicamente aí. Como último exemplo aí de resultados em relação a este trio de nutrição, a gente tem aqui o Anthurium Forgetti X. luxurians. Este cara aqui, até 2 meses mais ou menos, estava habitando exatamente a estufa vertical adaptada. Esta foi a última folha que nasceu lá. Esta folha já nasceu fora, bem aqui. Sofreu um pouquinho, ó. Isso aqui é uma imperfeiçãozinha que se dá por causa desse transicionamento e se dá por causa de umidade. Aqui nesse contexto é 90, 95% constante e aqui a gente vai ter uma intermitência, né? Então esse beiral aqui ficou meio estranhinho assim por causa disso. Mas,
desenvolveu já fora, cresceu desse tantão, tá lançando aqui, ó, essas duas folhas, é de uma gema lateral, que surgiu aqui, eu nem tinha notado, inclusive, então está nascendo um bebezinho aqui do lado, e também é um outro indivíduo de coleção que eu tenho entregado exatamente essa sistemática, esse sistema de nutrição. E essas foram as referências e o meu olhar de colecionador de plantas orientado aí quando o assunto é sistema de nutrição para as minhas plantas de coleção. Almir, muito obrigado pelo tema sugerido, espero que você faça bom proveito aí, espero que outros usuários e seguidores façam bom proveito desse tipo de conteúdo. É toda uma sistemática aí que desconstrói um pouco os modelos mais tradicionais, dá para dizer assim? Dá para dizer assim, modelos mais tradicionais de adubação de plantas, e eu trago aí, revelo aí para vocês um trio de nutrição destinado a indivíduos específicos, a espécies específicas, que no ponto de vista do Fly aqui tem a ver totalmente com a ideia de colecionar plantas, que é diferente de ter um jardim com plantas, tá certo? Vou ficando por aqui e até o próximo episódio do Jardineiros Urbanos por Fly. Valeu!